Nanette Biltz Koenig é uma sobrevivente do Holocausto que vive no Brasil até hoje. Ela foi amiga e colega de escola de Anne Frank. Nanette nasceu em 1929 em Amsterdã, em 41, menos de um ano após a ocupação nazista da Holanda, todas as crianças judias foram tiradas das suas escolas e transferidas para instituições segregadas de ensino, ou seja, elas foram separadas das outras crianças não judias. Foi nessa circunstância que Nanette e Anne Frank, outra mulher de fibra nossa, já falamos dela aqui, viraram colegas e amigas. Em 43, a família Biltz foi enviada para o campo de concentração de Bergen-Belsen. O pai morreu menos de um ano depois e a mãe e o irmão foram enviados para outros campos e separados de Nanette, que permaneceu sozinha em Bergen-Belsen. Ambos morreriam antes do fim da guerra, o irmão e a mãe. Em 1945, Nanette e Anne Frank se reencontram, agora num campo de concentração, mas como elas estavam em partes diferentes do campo, elas só puderam se ver através da cerca de arame farpado. Nanette lembra que, mesmo assim, ver um rosto conhecido encheu ela de esperança. Ela sobreviveu até o fim da guerra e precisou passar 3 anos internada em um hospital para se recuperar de tudo porque passou em Bergen-Belsen, inclusive do tifo, que foi a doença que matou Anne Frank e a irmã. Durante a internação de Nanette, Otto, o pai de Anne, a visitou no hospital para saber sobre os momentos finais de suas filhas e deu a ela uma cópia do famoso diário escrito por Anne. Após receber alta, Nanette se mudou para a Inglaterra, onde ela conheceu seu marido. Em 1953, o casal se mudou para São Paulo. Nanette passou a dar palestras conscientizando pessoas sobre os efeitos da intolerância e escreveu livros sobre suas memórias do Holocausto.